O assunto agora é a dengue. De janeiro a maio, Vitória já teve mais de 14 mil casos confirmados de dengue. Duas pessoas morreram com sintomas da doença. São muitos casos também de chikungunya. Essas doenças são transmitidas pelo mesmo mosquito, provocam muito mal-estar e dores pelo corpo. Dona Iracema olha a planta para ter certeza que não tem nenhum foco de dengue. A aposentada, que mora em Jardim da Penha, mostra para os agentes de endemias que também substituiu os pratos dos vasos com flores por pedaços de madeira. Mesmo com todos esses cuidados, ela teve dengue hemorrágica e ficou vários dias internada. Eu sentia vômito, falta de vontade, não queria nada, nem líquido eu aguentava, e as plaquetas lá no mínimo, baixo, muita febre demais e sem andar, levei mais de mês para conseguir andar sozinha. A Flávia mora em um condomínio em Santa Lúcia. Na casa dela, todos ficaram doentes. Ela, o marido e a funcionária tiveram chikungunya, doença que também é transmitida pelo mosquito Aedes aegypti. Já o filho adolescente e Gabriel, de 1 ano e 10 meses, tiveram dengue. A advogada conta que 1 mês depois de ter contraído a chikungunya, ainda está com as mãos inchadas por consequência da doença. Eu estou tendo até que contratar serviço por fora, o que minha babá me auxiliava, né, na arrumação da casa, mas ela também está com limitações, ela está com o pé bem inchado ainda, então ela não está conseguindo fazer o que ela fazia para me ajudar. Eu também não consigo, nem meu esposo. As dores nas articulações, elas permanecem, o inchaço, eu fiquei com inchaço nas mãos, o lado direito com bastante redução motora. E não foi só a família da Flávia que ficou doente. Segundo ela, no prédio vários vizinhos também tiveram dengue ou chikungunya. E depois de passar por tudo isso, ela e o condomínio reforçaram os cuidados. Acordou, a gente passa repelente, vai na rua, passa repelente, à noite passa repelente. Já vinha um carro do fumacê aqui há um tempo atrás e ele fazia de forma particular para o condomínio o fumacê no fosso do prédio e nos arredores. Como alguns moradores passaram mal por causa do cheiro, que realmente faz mal, o síndico, ele reduziu esse fumacê e acabou tirando. E aí, para não afetar os moradores que passavam mal com fumacê, ele decidiu fazer nos arredores do prédio, porque a gente mora perto de muita mata e tem muito mosquito na área de lazer mesmo. Apesar de vários moradores no prédio da Flávia terem tido dengue ou chikungunya, nenhum foco foi encontrado. E Santa Lúcia não está entre os bairros com maior número de casos das doenças. Os bairros com maior número de casos de dengue são Jesus de Nazaré, Ilha do Frade, Solon Borges, Santa Luísa e Jardim Camburi. Já os bairros com maior número de moradores com chikungunya são Praia do Suá, São Cristóvão, Jardim Camburi, Jardim da Penha e Grande Vitória. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde de Vitória, de janeiro a maio, a cidade teve 14.419 casos confirmados de dengue e 2 mortes provocadas pela doença. Também foram registrados mais de 2 mil casos de chikungunya. A técnica de combate à arboviroses do município explica o que tem sido feito para evitar o avanço das doenças. Intensificados visitas domiciliares, né, desviados agentes de combate às endemias para onde a gente tem os casos notificados, para que eles possam fazer a orientação, busca ativa dos focos e eliminação desses potenciais focos, né, orientação aos munícipes, e a prefeitura vem trabalhando desde meados do ano passado com os mutirões de limpeza e combate à dengue. Mas a população também tem que fazer sua parte e adotar cuidados dentro de casa. Nós encontramos tanto em plantas que tem pratos, né, que as pessoas insistem em manter aquele prato com água, também planta dentro da água, que é a planta aquática, e muitas das vezes o ralo da varanda ou até de um banheiro desativado, que as pessoas não jogam sabão, não tapa, não colocam a tela, e é constante. Infelizmente, por mais que a gente oriente, sempre um morador ou outro falha nesse aspecto aí. Também é importante abrir as portas de casa para os agentes de combate a endemias. Marcos relata que eles ainda enfrentam muitas dificuldades para conseguir realizar o trabalho de prevenção, porque muita gente se recusa a recebê-los. Às vezes a gente não consegue entrar, muitas das vezes que o morador tem a questão da pessoa orgulhosa, acha que não tem nada na casa dele, né? Ou também o medo, né? Segundo Lívia, a população pode receber os agentes porque todos estão identificados.
Eles estão devidamente uniformizados. Normalmente, aqueles agentes ali, eles vão estar sempre naqueles bairros, né? Eles são divididos aí por alguns territórios. Então, aceitar esse agente de combate às endemias, não só para fiscalizar e verificar o terreno, mas também para orientação de controle às arboviroses. E segundo a Secretaria Estadual de Saúde, até dia 25 de maio foram confirmados 94.634 casos de dengue aqui no Espírito Santo.